galera do YouTube, seja bem-vindo ao canal, aqui quem fala é Juninho. E bem, galera, desafio aí da Mave, não sei como é que pronuncia. Assim que você atinge o nível 41 do passe, vai estar liberando para vocês esse desafio. Encontre o aço de pescar, não sei se fala assim também, nas profundezas do estômago de um tubarão, beleza? É para estar completando o traje aí da skin Mandalória, né? Mandaloriano, nem sei o nome da skin também, pelo amor de Deus. Olha, esse desafio você precisa estar vindo aqui, ó. Vou estar mostrando para vocês no mapa, bem nesse lugarzinho aqui, cara. Olha, ela tá pegando essa peça. Vou estar mostrando para vocês agora onde está lá o lugar exato. Já vai deixando aquele like, se é novo por aqui, se inscreva no canal. Esse lugar é conhecido como Tubarão. Hoje em dia é como a carcaça do Cansão, acho que é isso mesmo que fala. Passando aqui, ó, pelo Castelo de Corais, vindo do litoral líquido, ó. Bem no cantinho do mapa. Não dá para falar o quadrante mais, porque a Epic tirou isso. Eu não sei o motivo de ter tirado as opções de quadrante. Não faço a mínima ideia por que eles fizeram isso. Não entendo, mas beleza. Ó, tá caindo aqui, rapaz, ó. Acompanha aí que eu vou mostrar pra vocês o cofre. Vim direto no cofre, né? Tentar sair fora da treta e já vim direto no cofre. É um lugar que hoje em dia não cai muita gente, né? Obrigado. Não é um lugar que se cai muita gente hoje em dia, mas. É. Direto no cofre sem vida problema. Sobrevoo aqui a área do tubarão. Não cai aqui no primeiro piso, não cai no segundo, ó. Cai nesse vão aqui, ó. O cofre aberto ali, velho. Tem arma aqui, não vou pegar nada não, mano. Só gravar o desafio pra vocês. Entrou, virou e pronto. GG. Aí é só interagir, rapaziada. Esse é o vídeo que eu queria trazer pra vocês. Espero que vocês gostem, que te ajude. Se é novo por aqui, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Me apoie na loja com a tag Ajuninho. Até o próximo vídeo. Fui.